Salve, salve, rapaziada! Beleza pura? Tá começando mais um episódio aqui no canal Combination e a gente continua com a mística. Muito trabalho para fazer. Achamos que era rápido, aqueles detalhezinhos a gente vai falando, mas na hora de fazer o negócio complica, né? É peça que não sai, é parafuso emperrado. Então assim, hoje já é o terceiro dia que eu tô na oficina, vim para cá gravar. Não consegui fazer muita coisa, mas vou mostrar aqui os detalhes que a gente fez no sábado. Passamos o dia inteiro aqui arrumando, trocando fechadura, maçaneta, espelho retrovisor, capinha do parafuso. Meu Deus, bastante coisa para fazer. Tá o banco do carona. Também foi arrumado, ele tava com rasgado aqui, ó, que o ferro tinha saído fora, foi cingido essa parte, mas esses dois rasgadinhos aqui também, foi costurado, e o encosto dele também tava com uma fita isolante aqui, ó, foi cingido. Aqui foi feito um enchimento também, para ele voltar ao originalzinho, e agora a gente tá com os dois bancos aí da Kombi padrão original de fábrica, recuperado. Vai ficar com essas cicatrizes aqui, mas pelo menos é original dela. Lá atrás, no encosto, tava faltando essas peças aqui, ó. E eu comprei com o Emanuel, do Tedesco Parts. Ele faz aqui, padrão original. Então eu comprei os dois suportes lá do encosto. Tá aqui, ó. Negociei lá com ele e veio. E também comprei essas borrachas aqui, que são do assento aqui dianteiro, né? Essa borracha aqui é padrão original e ela até tá com uma borrachinha errada aqui, ó, mas não é essa daqui. Eu vou tirar porque o correto seria essa borracha aqui, ó. Se a galera quiser entrar lá no site do Tedesco, lá no Facebook também, chamar o Emanuel. Ele trabalha com essas pecinhas aí que são difíceis de achar hoje e ele tá reproduzindo e a qualidade é muito boa aí. E banquinho aqui é meio difícil. Às vezes o cara precisa de bastante luz e uma ajuda, né? Vamos aqui, ó. Ficou legal. Como é que ficou agora? Porra. Vai ficar gostoso de andar, hein? Que é um rádio Blaupunkt que eu comprei. Na verdade, ele não sei se ele tá funcionando. Mas como eu não vou usar o rádio ali, eu vou botar um outro aparelho embaixo no painel. Pro painel mesmo ficar legal, eu achei esse rádio aqui e achei ele bonito porque o banco da Kombi é preto e os detalhes, os botões são preto ali do painel. Vou tirar e vou botar aqui para ver o resultado. Tirei o rádio dela, que veio, né? Coloquei aquele outro Blaupunkt ali, mais antigo, dos anos 60. Combina até mais com a Kombi. E eu tirei esse motor rádio aqui e vou colocar na Kombi da Laura Minerva, porque o painel dela não tem rádio nenhum. Vou colocar esse rádio aqui lá. Motor rádio, eles tinham uma parceria com a Volkswagen. E eles faziam rádio para a Volkswagen nos anos 70. Então esse rádio aqui também é original da Kombi. Só que eu preferi aquele de lá porque pra mim fica mais bonito e eu tô caprichando ali no interior dela. Eu vou deixar aquele e esse aqui vai lá pra Minerva. O Everton já colocou o grampo que tava faltando. Então cada roda tinha um grampo faltando. Ele deu uma jateada de novo. Aqui já tá no fundo, né? E o fundo ficou bem grosso.
Vai ter que vir com uma lixa agora aqui, dar uma lixada para depois receber a pintura. Na parte de trás da roda, ele fez esquema original, né? Pretinho e tal. Foi dado mais uma jateada aqui nas pontas. E vai ficar legal as rodinhas. Vai ficar bem, bem bacana aí. Eu acho que essa semana agora a gente pinta as rodas. Esperamos chegar as peças que faltam da caixa de direção, para arrumar a caixa de direção dela. O dínamo ainda está aberto ali, não foi consertado. E demora, não tem o que fazer. A gente tem que ter paciência nessa hora, não dá para atropelar as coisas, porque pode dar um problema futuramente, né? Assim, às vezes por causa de um dia, dois dias, tu se atropelou e o negócio saiu errado. Então, assim, a gente tem que ter paciência. Carro antigo é isso aí. Elas trabalham na nossa cabeça ali, né? Elas entram ali e ficam te testando mesmo. Vou tirar esses batentes aqui, ó. Não, eu vou passar o dela pra cá e que eu comprei outro pra ela já. Quando eu montar ela, vou montar com batente novo. É, aí agora eu vou botar o da Mística ali, o velho mesmo, só pra fechar a porta. E aí, quando eu montar... Porra, esses batentes aqui ainda são originais, que eu botei na época. Será que eu boto ali? Vou botar. Já falei que ia botar, agora vou botar. Esse foi o que eu tirei ali da Mística. Você pode ver que ele tá bem comido aqui, ó. Tá vendo? Quando fecha a porta. Esse aqui é o da Jabiraca, ainda tá filé. A diferença é pouco. Só que esse aqui é original, esse não é original. O peso da peça até é o mesmo, assim. O que que acontece? Lá dentro tem uma pecinha, ó. Aqui dentro tem uma pecinha. E aí... aí tem que deixar bem, ó, bem certinho ali, ó, pra poder encaixar. Ela tá ficando pra lá, essa danadinha. Não, tá, segura ali pra mim, ó, pra eu poder encaixar. Ele aqui é importado e até tem um camarada fazendo uma reprodução dessa aqui no Brasil, mas eu comprei um outro espelho pra ela, consegui comprar, tá difícil de achar. Outro compra de fora, que custa $25 cada unidade dessa daqui, mais frete e tal, acaba saindo caro assim, mas eu consegui no Mercado Livre e vou deixar guardado novo para ela e vou passar o dela para luxo aqui, que eu acho que vai ficar legal. Até pensei em colocar esse espelho na vovó Espiga, mas para vovó Espiga eu consegui uns originais Metagal e eu acho que vai ficar combinando melhor com ela, porque a haste dela é pintada da cor da carroceria. E sei lá, acho que a haste pintada da cor da carroceria com espelho de inox talvez não fique tão legal. E como eu tenho a haste de inox, vai combinar com o espelhinho de inox aqui. Pode ver, ó,
água, como tem infiltração de água ali no cadeado, ela aí vai ficando tudo ruim aqui. Aqui embaixo também já tá tudo podre, ó. Tá vendo? O certo depois é trocar esse papelão aqui. Aí aproveito toda a forraçãozinha original dele. E já aproveito e boto o friso aqui embaixo, aqui que tá faltando. Acho que isso aqui não precisa trocar. Só a fechadura aqui atrás. Então a fechadura ela sai por aqui. Nesses quatro parafusos. Pior que vai ter que tirar tudo. Porque para trocar a fechadura, ela vai um varãozinho aqui que vem ligado aqui no comando. Então vou tirar o comando fora para tirar tudo isso dali e trocar a fechadura. Eu tô com o varão aqui da maçaneta lá e da fechadura. Aqui tá quebrado, né? Isso daqui a gente vai ter que trocar. E o varão, esse aqui é o comando, o varãozinho, e aqui vai a fechadura, ó. Consegui um parafuso que eu já tinha comprado há tempo, até tinha ficado aqui na oficina. Ele entrou direitinho aqui na fechadura. Eu vou colocar ele por aqui assim. E agora eu vou dar uma batidinha aqui em cima com o martelo, para ele não sair a porca. Coloquei a maçaneta nova, botei aqui, ó, tá vendo o calço? Essa borrachinha aqui, tava toda estourada, botei uma borrachinha nova. Essa borrachinha aí eu comprei com o Thiago Abreu lá de Itu, e inclusive comprei com ele também a maçaneta e a roseta. Então tá aqui a maçaneta e a roseta nova, né, original. Coloquei aqui também, ó, uma fechadura nova. Então foi um parafusinho novo em cima, outro embaixo, porque estava um diferente do outro. E acabei colocando esses parafusos ali. Aqui dentro eu botei a capinha do comutador. Na verdade, depois tem que pintar ela de branco, né? Porque o originalzinho é branco, mas eu só consegui preta. E pinta desse branco pérola aqui, ó. Consegui também aqui a borrachinha da a ferradura em U, né? Que eles chamam. A capinha do cinto de segurança que não tinha. Eu troquei essa PQP aqui em cima, que não existe, e eu consegui esse original Volkswagen em casa. Ela veio com esse puxador de porta aqui da Kombi Clipper, lá em cima, tá? Mas estava muito feio. E aí, o que é que eu fiz? Eu achei isso daqui lá em casa, nas minhas coisas, e ele é de Volkswagen. Coloquei aqui, ficou muito legal. Ficou bacana, gostei, tá? Eu que não sou muito de fazer essas coisas aí nos carros, mas como já estava furado e o furo dava no lugar, eu acabei colocando isso dali. Então foi colocado aqui a alça PQP, isso daqui veio sem, tá? Consegui originalzinha e tal, com Alexandre Cagol, anunciou, já negociei com ele lá na hora e acabou mandando aqui. Aqui na tampa de trás eu coloquei essa fechadura original da Volkswagen, que ela estava com uma Zigu, que é uma marca boa, mas como eu tinha essa original em casa, guardada, coloquei. Outra coisa que eu botei também original foi esse batente aqui. Lá dentro ele tem a inscriçãozinha da Volkswagen, não sei se dá pra ver. Tá aqui a combinha, estamos trabalhando nela ainda, eu acho que logo vai andar. Mas assim, tem bastante coisa ainda que eu quero fazer, então
pelo andar da carruagem, não sei se eu vou conseguir finalizar ela na semana que vem. Talvez vá mais uma semana, vá mais duas semanas, porque a hora que eu terminar, sair com ela daqui da oficina, eu já quero levar ela para a funilaria, para fazer aquelas coisas ali que ela tem. Vou levar lá, fazer o orçamento, porque eu não quero deixar esse câncer nela. Quero andar, quero ir na praia e tal, e eu tenho medo do negócio se agravar cada vez mais e ter que gastar muito lá na frente. Então eu vou fazer isso daí. Esse foi o diagnóstico aqui da nossa mística dessa semana. Continuamos na oficina ainda mais uma semana e não sei até quando vamos ficar por aqui, porque a hora que der um tempo aqui a gente já vai pegar na vovó Espiga também. Então a gente está com muito trabalho aí, tá joia? Valeu por acompanhar mais uma vez. Quem não é inscrito aí no canal, se inscreve, deixa o like, compartilha, dá aquela fortalecida para nós e voltamos na semana que vem, pode crer? Então é isso aí, combination, good times, good vibes.